Fala, minha gente, Raquel da Educação Canina, ou o que sobrou de mim. Tô aqui com o menino Hiro. Quero aproveitar que eu tô com ele aqui pra falar um pouquinho pra vocês sobre uma fase extremamente importante do treinamento dos cães, que é a fase que eu tô com o Hiro, né? Hiro é um cachorro que tem caixa de transporte na casa dele, mas ele brigou muito com a ideia da caixa de transporte, então ele ganhou essa briga gritando latindo. Então não era de se esperar, ou melhor, era de se esperar que ele tentasse a mesma coisa aqui. Então nos primeiros dias, como era uma coisa nova, ele estava mais quieto, mas agora que ele já está aqui há uma semana, ele está mostrando um pouco mais da personalidade dele. Por isso que eu tô com essa cara de quem não dormiu. E é uma briga constante. Então, eu sempre falo pra vocês que vocês vão descobrir quem são os cães de vocês de verdade, quando vocês pedem pra eles fazerem coisas que eles não querem fazer. E nossa amiga aqui é o melhor exemplo disso, tá? Ele briga com a caixa de transporte, não quer entrar na caixa. E ele entrou na onda de vou tentar fazer sempre. Vou tentar fazer o que eu sempre fiz pra sair, que é gritar. Então, colar antilatido é uma coisa que pode ser muito útil pra ele. Eu usei com ele ontem e apesar dele ser um cachorro sensível, a reação dele foi bem explosiva, mas ele entendeu. Então são coisas que a gente tem que levar em consideração, tá? Por que que é tão extrema a reação dele agora? Porque ele já ganhou essa batalha antes, na casa do gritar. Então, tanto ele quanto a Chloe são cães que tendem a vocalizar muito. E se você não prestar atenção nesses detalhes, não aprender a corrigir, não deixar o cachorro passar por isso, a tendência é ficar muito, mas muito pior. Então, assim, tá sendo bem estressante pra ele e pra mim, e até pra todos os cães que estão juntos lá, ter que lidar com essa objeção dele, porque ele não quer ficar na caixa mais. Na cabeça dele já deu esse tempo, ele acha que ele tem que ter liberdade e ele não vai ter, enquanto ele não ceder. Então, aqui vocês veem ele numa boa, ele gosta de andar, essa parte com ele tá bem tranquila, mas é o dentro de casa, é o reino do cachorro, é o território dele, é o espaço dele. Essa é a grande objeção dele. Então, ninguém dormiu direito, por isso que eu tô com essa cara de pano de chão aqui, mas nossa amiga aqui é o responsável. Então a gente vai nessa briga, por isso que ele vai ficar um mês aqui. Enfatizar, a caixa de transporte é a parte mais importante do treinamento para todos os cachorros. A ideia de liberdade constante para os cachorros faz com que o cachorro fique muito mais difícil nessa fase do treinamento. Não saber ficar distante, não saber respeitar essa limitação, coloca o cachorro num espaço muito perigoso. Então é isso, gente. Batalha dura. E assim vamos. Com essa cara que nem vocês estão vendo. Bora que só tá começando.